Gitu kan. Driver on board. Progress 1. Progress 2. Not exactly silent one, these are. No. I think mine is a bit worse. Okay. Very, very. No, don't, not. Yeah, yeah. Yeah, questo qui si indica che si tratta di una carriera. Progress 3. 4, it's on the left. Yeah, no, okay. Bonus. Reverse. I'm so happy. Reverse. Reverse, yes. Thank you. Keluar. Reverse. Oh. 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 Con las duras. Con las duras. Progress 4. Progress 5. Olha, viu? Fiz boa leitura desta passagem. Hã? Fiz boa leitura disto. Yeah. Tu vais estar preparado, não vais? Estou, claro. Estou com certeza. Progress 6. Progress 7. Estamos a ver, estamos à frente. Estás com um bocado de ejaculação precoce aí nos progress. Dizer, mano. Tens de dizer, mano. Progress 8. Progress 9. 1 minute 30.